O Instituto Moreira Salles estreia a exposição Espíritos Sem Nome, do artista plástico Mário Cravo Neto. Esse acervo conta com 300 itens do fotógrafo que mostra aí toda a trajetória no mundo da fotografia. As fotos foram tiradas, você acompanha aí no vídeo, nas décadas de 60 e também década de 90. Mário Cravo Neto, ele destaca nas fotos paisagens, texturas, religiosidade e também a cultura popular. Mário Cravo Neto, ele morreu aos 62 anos de idade, vítima de câncer. Além das fotos, a exposição traz também pintura, desenhos, e se acompanha agora no vídeo, vídeos projetados nesse telão aqui. O Instituto Moreira Salles fica na Avenida Paulista, número 2424. A exposição funciona de terça a domingo, do meio-dia até às 6 horas da tarde. Para entrar na exposição é gratuito, mas tem que fazer o agendamento pelo site que aparece no vídeo, www.ims.com.br. A exposição é gratuita, fica até o dia 26 de setembro.